Fala galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo no ar. No vídeo de hoje nós vamos estar falando, gente, do problema que eu tive nessa moto aqui, ó. Essa moto tava fazendo uma barulheira, olha aí como que tava. Tá fazendo muito barulho. Levei em um mecânico, o mecânico falou pra mim assim: não, twister faz barulho na relação mesmo, isso aí é normal e não sei o que. Só que faz 5 anos que eu tenho moto, então já aconteceu muita coisa comigo. Então tipo assim, eu falei, velho, eu tô achando que isso aqui não é relação, pra mim isso daqui é alguma coisa dentro da própria roda mesmo. E eu posso até sofrer um acidente se eu ficar andando com essa moto assim. E aí acabei levando num outro mecânico. Esse mecânico já andou na moto, que o primeiro não andou na moto, né? Constatou que o problema realmente era um rolamento. O rolamento estava estourado, já tinha estourado 2 esferas lá do rolamento já. E cara, para e pensa. Se aquelas esferas encavalassem uma em cima da outra e a roda travasse, provavelmente eu ia sofrer um acidente. Então, cara, ficou R$ 50 apenas o conserto. Eu não sei aí na tua cidade quanto que fica para trocar um rolamento. Talvez seja 100, 150, eu não sei. Aqui ficou R$ 50 para trocar o rolamento traseiro da roda, o rolamento da coroa apenas, não trocou tudo não. Trocou só o da coroa que estava com defeito e acabou o problema, entendeu? Então, tome cuidado, galera. Se tá fazendo barulho na sua moto, leve no mecânico, peça pro mecânico andar. Porque pode ser alguma coisa que você pode sofrer até um acidente, algo grave, tá? Falou, valeu e até mais.